eu decoro um quadro lá cima. Aí uma atrás, um quadro, trago-se de bora, cheio lá do quadro. Vou te perder de quadro. Se estiver quase uma hora que eu vou. Já vou te ver uma coisa. Uma hora que eu vou dar um pouco de treta e vou de volta. Oh, there's a lot of people in the world.